Que negócio é esse? Tá pensando que isso aqui é bagageiro da central? Vamos tirando isso daqui logo antes que eu... Antes que o quê, seu atrevido? Fique sabendo que o senhor tem táxi para carregar o que vier, inclusive bagagem. Bagagem que nem a senhora eu carrego. Mas carregar carrocinha, cheiro verde, galinha, repolho, batata, não carrego. Eu paguei, por isso eu tenho direito, ouviu? Direito? Pois vai tirar tudo daí. Não tiro. Não tira? Pois vai tirar na marra, tá bom? Repolho, isso é comida de porco. Larga o meu carrinho! Então sai do meu. Polícia! Polícia! Que bonitas. O quê? Pra que comprar tanta laranja? É uma pra cada um. Se vocês dois trabalhassem, a gente podia comprar uma dúzia, mas... Eu não posso trabalhar, sou estudante. Não é com você que eu estou falando. É com esse aí. Faz dois dias só que deixei do emprego, já tô procurando outro, hein? Bem diz o ditado. Pobre só vai pra frente quando a polícia corre atrás. Carpinteiro, ferreiro, barbeiro, chofré. Chofré. Mulher, achei. Vou voltar pra minha profissão. Eu vou ser chofré de praça. Olha aqui, vem cá. Precisa-se de chofé para carro de aluguel. Tratar rua 18, número 402. Boné você já tem. Só falta o carro. Prepara o cofre, Augusta, que vamos rachar de ganhar dinheiro. Aparece, São Cipriano. Aparece que eu quero te agradecer pessoalmente. Pode entrar. Oi, tempo. Oi, dona Rita, como vai? Bem. Quer falar com a Augusta? Ela está? Está na cozinha. Augusta! Que é? Dona Rita. Oi, dona Rita, como vai? Bem, senhora, dona Augusta, está boa? Estou bem. Sim. Dona Augusta, eu queria que a senhora pegasse esse botão para mim aqui nas costas. A minha irmã saiu. Oi, a sua irmã está saindo muito, hein? Ela é moça, bonita. E aqui em São Paulo é um caso sério. Aqui é que a gente conhece o perigo, né, Cari? Não sei, eu não conheci você aqui. E sabe, a minha irmã está caidinha pelo seu filho Raul. Isso não é nada, isso é coisa da vida. Então a senhora prega o botão pra mim, dona Augusta? E dona Rita com a mão tão suja. Ou Caria prega pra senhora? Onde é que tá a agulha? Tá aí, sim. Pra pregar sou eu. Já tá com linha aí. Pois é. Onde é? É aqui nas costas, olha o botão. Ih, costinha gorda, tá que tá corchoada. Engraçado, e é tudo gordinho aqui também, né? Dá licença, Augusta. Bom proveito. Diz que beijar nariz de viúva é que dá sorte, né? Só se for de olhos vendados. Ah, pra mim vai de qualquer jeito. Narizinho frio. Ah, vão pro inferno. Não, vamos fazer outro negócio. Carro aqui a 6 não dá, porque às vezes eu tô longe. Olha aqui. Se quiser, 30%. Gasolina, pagamos junto. Oficina, lavagem, conserto e outros bichos, tudo por sua conta. Agora, as multas não. As multas pode deixar que a senhora paga também. Mas assim, desse jeito, eu fico no prejuízo. Depois tem tanta gente querendo trabalhar. Ah, tem mesmo. E se a senhora pegar um ladrão que esconde a férias, como é? Como vou adivinhar? Então, é melhor eu, que ao menos sou honesto. O senhor é casado? Sou casado e gosto muito da minha mulher. Deito cedo, não bebo, tenho dois filhos, um tá no interior, o outro estuda aqui em São Paulo. Então, vamos experimentar. Onde é que tá o carro? Ali. Tá licenciado. A senhora tem ponto? Um ótimo ponto. Vamos ver. Olha ele aí. Esse puleiro aí? O carro está quase novo. Quando eu olho essas coisas, é que eu vejo quanto eu sou moço. Ih, tá bem povoado, né? É, cuidado com o carro, hein?
Vai, vai, vai dar alguma trombada por aí. Oi, trombada, não sou barbeiro. O carro é velho, mas é de estimação. Olha, olha, olha o que tá aqui, o carro. Criança do meu marido. Pode? Não, o carro. Ah, pensei que era pataiada. Galinha. Tá choca, né? Tá, sim. Não tá vendo? Não, tô vendo os ovos. Ó. Imagina. Espere, não dê saída ainda. Na minha terra dizem que beijar a viúva dá uma sorte. Nós precisamos de muita sorte. Na minha terra, dona, se beijar a viúva dá um azar desgraçado. Ah. Tem gasolina? Tem gasolina, rádio. O senhor faça o que precisar no carro. Vamos ver agora se a coisa pega. Ah! De espremer. Pacaembu. Pra onde é que vai? Pacaembu. Vai ver o Pelé. E? Que negócio é esse? Tá pensando que isso aqui é bagageiro da central? Vamos tirando isso daqui logo antes que eu... Antes que eu o quê, seu atrevido? Fique sabendo que o senhor tem táxi para carregar o que vier, inclusive bagagem. Bagagem que nem a senhora eu carrego. Mas carregar carrocinha, cheiro verde, galinha, repolho, batata, não carrego. Eu paguei, por isso eu tenho direito, ouviu? Direito? Pois vai tirar tudo daí. Não tiro. Não tira? Pois vai tirar na marra, tá bom? Repolho, isso é comida de porco. Larga o meu marido! Então sai do meu. Polícia! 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 Meu carrinho, olha minhas verduras! Tudo no chão, bandido! Polícia! Seu guarda! Vai, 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 vai! Doc! Polícia! Calma, calma, o que foi que houve? Seu guarda, isso aqui é carro ou é caminhão? Não é carro nem caminhão, é um guarda-louça. Guarda-louça? Ah. Seus documentos. Pra que documento? Tá na cara que é carro. Não, seus documentos. Ah, aqui, a briga não é de dois? É. Então peço dela também. Madame, seus documentos. Eu pra vir na feira, vou trazer documento. Então tá tudo acabado, não mostra o meu. Seu guarda, isso aqui é pra carregar repolho, batata, galinha, cabrito, isso aí. Pois é, não é. E o senhor não dá razão pra ele, é? Mas a senhora não tem. Pois eu vou reclamar com o seu chefe. Ora, reclame com o que a senhora vai quiser. Reclamar nada, vai cozinhar sua galinha. E aí, minhas verduras todas espalhadas pelo chão, como é que a empregada vai fazer o almoço? É de manhã, vou trabalhar.